Programa na moral, inauguração do Boteco do Neco. Cruzei um monte de gente legal que eu não cruzava há mó tempão. Mérito de vocês, de trazer essa galera, tirar essa galera de casa. Ô, Arnaldo Lafuente, famoso Neco. Ô, que bom tê-lo aqui no Na Moral, cara. Bom, Detinha, bom, você falou que muita gente não sabe... Faz tempo que você não encontra a gente. A minha mãe não saiu de casa há 15 anos. Encontrou-se até meu pai e minha mãe. Pois é, encontrou sua mãe, não viu acho que sua mãe acho que uns 30 anos, cara. Vai vendo, só assim pra tirar minha mãe de casa. Mas, cara, estamos aqui realizando um sonho, um projeto que demorou 12 anos, muito bacana. É, foi uma coincidência, na verdade, foi uma coisa do acaso, que eu acho que é um destino. O Flávio, que é um dos sócios, meu amigão, ele me contratou para fazer a consultoria para ele. Na verdade, você não ia nem ser sócio no começo. Não, cara, ele era meu cliente, não tinha nada a ver. Ele comprou, ele começou a procurar alguma casa para comprar o ano passado, em janeiro me chamou. A gente começou a procurar várias casas. No começo de janeiro, eu vim aqui com ele numa quarta-feira, que isso aqui fervia, né? Quando tinha dobro cerveja, pô, porra, lotava e tal. Eu vim com ele, sentamos aqui nessa mesa, aqui nesse local mesmo onde eu tô. Aí eu sentei com ele, olhei pra cá e falei assim, caramba, Flávio, isso aqui cabe o Boteco do Neco. Ele falou, o que é Boteco do Neco? Eu falei, pô, é um projeto que eu tenho há mais de 12 anos. Eu falei, me explica. Eu falei, ah, depois te explico, cara, vamos falar de negócio. E conversamos de vários assuntos relacionados ao que ele queria, que era fazer uma análise do ponto, né? E aí, beleza, mandei um orçamento pra ele. Fiz uma análise comercial, fiz um estudo detalhado e falei pra ele, ó... Você faz consultoria pra outros, pra terceiros. Exatamente. Eu tô nesse ramo já há mais de 25 anos, 29 anos, na verdade. Fiz uma análise financeira pra ele no final e falei, ó, beleza, pode comprar. Casa vale a pena. Ele comprou, dia 6 de fevereiro. Aí logo em seguida ele falou, Neco, dá pra você me fazer agora a segunda etapa da consultoria? Mudança de cardápio, preciso melhorar. Falei, beleza. Elaborei um novo orçamento, aí ele me chamou no comecinho de março. Aí ele falou, ah, vem aqui que a gente precisa discutir o orçamento, que tem alguma coisa que eu não vou precisar. Eu falei, beleza, vamos aí. Aí vim aqui, de novo nessa mesa. Uma coincidência. Esse espaço aqui foi o espaço que ficou marcado dos negócios, né? E aí eu tinha um amigo que já tinha entrado comigo numa parceria de investimento num outro negócio, que infelizmente não deu certo. Felizmente, porque se tivesse dado certo, não tava, eu não tava aqui hoje. E aí, que é o Fabinho Varenga, meu amigão. E aí, a gente, ele abriu, discutindo um orçamento, ele falou assim, cara, na verdade, sabe o que eu quero? Não quero que você reduza o orçamento. Eu quero que você entre de sócio comigo aqui. Eu falei, pô, Flávio, caraca. Tô chapado de serviço, cara. Tenho muito, muito cliente. E eu tava mesmo, começo de ano pra... Graças a Deus. Graças a Deus foi iluminado, cara. Aí eu falei pra ele, cara, eu tenho vários, tô com muito cliente e outra... Você sabe que eu tenho aquele projeto do Boteco do Neco? Eu falei, então, cara, eu preciso repaginar aqui a casa. Por que você não implanta aqui o Boteco do Neco? Eu falei, ah. Aí eu gelei, velho. Eu falei, agora a casa caiu pra mim. Aí eu falei, mas o que você tá pensando? Eu falei, não, cara, eu não tô pensando nada. Eu quero que você implante aqui esse projeto que você tem. Eu falei, tá bom, eu te dou a resposta no final do mês. Ele falou, pô, final do mês, cara? Não, tem que ser rápido. Eu falei, tá bom. Aí eu falei com o meu advogado, falei com o Fábio. Trouxe o Fábio aqui numa quarta-feira. O Fábio, quando entrou aqui, ficou louco, cara. Quando ele olhou a casa meio estilo retrô, a gente discutiu, a princípio, valores. Apresentei ele pro Flávio, trouxe aqui numa quarta-feira de novo. Aí foi uma química, cara, que fluiu com uma facilidade muito grande, entendeu? Então... Cara, deixa eu falar uma coisa. Eu vim em algumas reuniões aqui, a gente veio bater papo. Eu conheço esse careca aqui, eu vou fazer 54. Acho que é 50. Pois é. É, aos 45, 50 anos. Eu tô na boa ideia, eu tô com 51, entendeu? Cara, eu tô muito feliz com a tua realização. A tua realização é a minha, a tua felicidade é a minha. Certo. Nós somos amigos há muitos anos, nossas famílias são amigas. E entrar aqui e ver esse sucesso todo me comove também. Eu vou te falar, o Boteco do Neco é uma réplica do que eu faço em casa. Eu tenho duas famílias, a minha família de sangue e uma família de coração da qual você faz parte. Então, todo final de semana, essa minha segunda família, que é o João, a Magali, a Vana, Juninho, Miriam, não vou citar todos os nomes porque vai longe. É assim, é o nosso QG. Então, quem me conhece sabe que lá no Facebook, no Instagram, estou sempre publicando foto de churrasco, de enfim. Então, a ideia do Boteco do Neco é trazer para cá aquilo que a gente faz em casa.
juntar amigos, com comida de qualidade, preço justo, cerveja gelada, um ambiente agradável. Então é isso que é o Boteco do Neco, é a gente juntar amigos num ambiente muito agradável, com comida de qualidade. Isso é o Boteco do Neco, é replicar aquilo que a gente consegue fazer em casa num ambiente comercial. Graças a Deus agora está se realizando. Sucesso de coração da família Dardac. Obrigado. Com a família Lafuente. Aqui na Pedulessa, não tem o que errar. Se você está subindo o canal 4, entra na Pedulessa, segunda esquina, não tem o que errar. Sucesso, parabéns por tudo. Obrigado. Conte com a gente. Não só nesse ano, mas o resto da vida. É questão de trazer você para fazer a cobertura, porque você é da família, é uma coisa íntima. É, eu tenho certeza que isso daqui, em função da sua vibração, do seu contato, do seu nome, vai replicar o sucesso que a gente espera. Com certeza. Tá bom, querido? Boteco do Neco, adorei, mano. A entrevista... Ó, eu tô aqui nesse ramo, o meu primeiro programa foi pro ar em 2001. Eu ainda tô há 16, 17 anos. São umas entrevistas mais legais e sinceras que eu já ouvi. Obrigado, querido. Show de bola. De coração. Boteco do Neco, vambora. Quando esses dois universos se juntam. Primeiro, Chapters Cruise Santos Harley Davidson. Liberdade e rock and roll em alto mar. Participe do primeiro cruzeiro temático Harley Davidson do Brasil. De 25 a 28 de novembro, no navio MSC Preciosa. Show com a banda Rolls Rock. Garanta já sua cabine. Vagas limitadas. Vendas e reservas. Viva Paris. Ligue 3225-7760. Mais informações na Santos Harley Davidson. 3202-3000. Primeiro Chapters Cruise. Liberdade rock and roll em alto mar. Se for pilotar, não beba. Já chegou na Acta. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia Acta Motors em Santos, 3223-1353. Segurança em vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 996234494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. Grupo Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Essa é a sua chance de sair com seu Renegade 0 km. Jeep Renegade 1.8 Sport 2017, Ena Colorado. Motor 1.8 EvoFlex. Stop Start. Versão Sport 1.8 a partir de R$ 77.990. Com taxa 0,99. Venha fazer um test drive. Jeep Colorado. Rua da Constituição, Santos.
A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados. Serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Bebendo em serviço, experimentando. Bom, eu já vou começar, pra agora na moral e totalmente à vontade. Tava batendo um papo com o Fábio, esse aqui é o Flávio, um dos parceiros aqui, um dos sócios do Boteco do Neco. Aí eu falei pra ele, por que você decidiu pra tipo um Boteco do Neco? Não montou academia, uma oficina de carro, sei lá o que, né? A ideia é ter mais uma opção de lazer na noite de Santos, né? Conciliando. Enfim, uma cerveja gostosa, um ambiente interessante, bons pratos de culinária. Esse é o objetivo, ter uma opção de lazer para a família aqui em Santos. Você detectou isso em Santos? Falei, acho que está faltando esse tipo de empreendimento. Você pesquisou, como é que você chegou nesse consenso? Olha, eu não diria que foi uma pesquisa assim, muito detalhada, não. Foi mais uma questão da gente conversando, a gente sempre procurando opções interessantes de lazer, e a gente achou que tinha espaço para fazer um empreendimento desses, conciliando boas opções de gastronomia, cerveja gelada, um ambiente gostoso para a família, os amigos, sem muita preocupação, um ambiente descontraído, mas com uma boa oferta de alimentação e bebida. A gente fez umas imagens, põe as imagens, Ricardo, da galera da cozinha, montou lá um timaço, né, cara? O time da cozinha é campeão. Além de ser um pessoal tecnicamente muito bom, é um pessoal com humor, com astral fenomenal. E a gente sabe que isso aí se transfere pra comida. Comida feita com amor. Só pra vocês terem uma ideia do tamanho da casa, eu vou falar pra vocês quantas pessoas cabem sentadas aqui. Sentadas cabem mais de 200 pessoas. Se não me falha a memória, é 216, pra ser bem exato. E hoje, dia da inauguração, convidou os amigos. Hoje é inauguração, a gente convidou os amigos. E é pra realmente mostrar o que a gente quer da casa. A gente quer a casa com um ambiente familiar. Ó, eu participei de algumas reuniões, como eu falei na entrevista aí com o Fábio. Fizemos test drive de pastel, lembra? Dei palpite em tudo aqui, cara, porque me senti em casa, sabe quando dá essa empatia logo de cara? O Neco eu conheço há 50 anos, sem exagerar, tenho 54, conheço desde 4. O Fábio, o Flávio, que me sinto em casa, eu tenho certeza que você também vai se sentir assim, bem acolhido. Vem que a gente espera vocês. Parabéns. Obrigado. Ter investido em Santos, gerado emprego. É isso aí. E acreditando na nossa cidade. Dá uma olhada na festa aí. Bom, o programa Na Moral continua passeando aqui pelo Boteco do Neco, inauguração hoje, aí eu cruzo meu amigo Elie do Cadillac, bom tê-lo aqui, o que você achou aqui, Elie? Tem que prestigiar meu amigo Neco, né, que ele que montou a cozinha do Cadillac,
irmão nosso lá desde a inauguração, ele que nos ajudou lá a fazer aquela casa, né? Aquela maravilha que é o Cadillac, que eu sou apaixonado. Eu sou suspeito de falar porque o Neco é meu irmãozão. Aliás, um dos sócios aqui, o Fábio, o Alvarenga, ele também gosta de carro antigo, assim como você, né? Quantos carros você tá hoje? Tem lá uns 8 ou 10 brinquedos ainda. Tenho lá um Chevrolet 39 branco, maravilhoso, categoria Street Road. O El Camino 60, agora recém-chegada dos Estados Unidos, maravilhoso. É o Camino? É. Uma Impala 60 também. E alguns outros brinquedos que eu não lembro mais lá. Mas a gente queria também falar uma coisa muito legal que vai acontecer de 25 a 28 de novembro. 25 a 28 de novembro. Você que gosta de passear, gosta de viajar, gosta de rock and roll, gosta de motocicleta, tem um cruzeiro da Harley Davidson em parceria com o Cadillac, né? Exatamente, é chamado Cruzeiro do Rock. Nós estamos fazendo esse cruzeiro no MSC Preciosa. Em novembro, Cadillac e Harley Davidson, com a banda Rose Rock, com um trajeto bem legal, bem diferenciado, que é Porto Belo, Camboriú. Acho que até novo esse trajeto, se eu não me engano. É um trajeto novo, muito legal, e curto, muito rápido, no custo baixo, que sai sábado e da terça de manhã cedo, da terça-feira seguinte, 6 horas da manhã, já chega em Santos. Adoro esse cara, eu tenho uma empatia por ele, não me pergunte como, se é de outras vidas, enfim. Então, olha, do dia 25 a 28 de novembro, pesquisa aí no Cadillac ou na Harley Davidson, vai ser o cruzeiro da temporada. Com certeza, eu conto com o pessoal aí pra prestigiar, que vai ser uma viagem inesquecível do rock. Bom tê-lo aqui no Na Moral, vamos ver a festa. Arnaldo Lafuente, famoso Neco. Bom, Detinha, bom, você falou que muita gente não sabe. Aliás, meu pai comentou, mas já, o gesso, tudo, é. O cara está bebendo em serviços. Tá aí o áudio. Já chegou na ACTA. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia ACTA Motors em Santos, 3223-1353. Segurança em vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 99623-4494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. Grupo Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Essa é a sua chance de sair com seu Renegade 0 km. Jeep Renegade 1.8 Sport 2017. Ena Colorado. Motor 1.8 EvoFlex. Stop Start. Versão Sport 1.8 a partir de R$ 77.990. Com taxa 0,99. Venha fazer um test drive. Jeep Colorado. Rua da Constituição, Santos.
A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Deckboot, o piso náutico sintético mais real do mercado. Com textura de madeira e várias tonalidades para melhor compor as combinações da sua embarcação. Informações 13 97413-3009. Deckboot, seu barco bem vestido. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Hoje, aqui nesse coquetel, nós estamos parabenizando ao Sander da sua nova loja, Loja Conceito, da Simoneto. Gente, primeiro lugar, parabéns, Sander. Você é um cara que tem um know-how aqui na cidade. Eu conheço vários clientes que foram atendidos por você e eles estão satisfeitos. É o único cara de automação e agora está entrando com planejado, eu acho, até que pela necessidade, não é isso? A gente enxergou uma demanda no mercado de comprar em uma única loja. Então eu compro móveis, eu compro áudio e vídeo, eu compro automação e eu sou atendido pelo dono da loja. Eu não monto uma mega estrutura para daqui 2-3 anos fechar as portas. Então eu acompanho pessoalmente projeto a projeto. Conta um pouco da Simoneto e o que que você pretende informar lá para os nossos clientes. O que que você pretende com essa loja, além da automação? O que que você quer trazer para o cliente da Baixada? Que tipo de serviços? O que que falta aqui? Então, hoje, a gente sente uma necessidade na questão de mão de obra capacitada. Então, hoje, a minha equipe, ela é treinada pela fábrica, a gente investe muito nisso, treinamento diretamente com a indústria. A Simoneto, hoje, é uma empresa com mais de 50 anos de mercado, consegue atender o cliente final diretamente na porta da sua casa em 15 dias úteis, um produto de altíssima qualidade e com preço justo. Então, na verdade, o nosso preço realmente é justo. Ah, é sucesso. Parabéns, Sander. Tô apostando, tô contando com você na nossa parceria. Tamo junto e vambora. Até mais. Valeu. E o My House de volta, e agora entrevistando a Thalita, a esposa do Sander, idealizador do projeto e que já vem trabalhando aí com a sua empresa de soluções e vídeo há muito tempo. Costuma-se dizer que
sempre atrás de todo homem tem uma grande mulher. Eu digo que não. A Thalita tá ao lado. Então, é uma dupla. É, ela sempre do lado ajudando, em tudo que é possível. Acredito que aqui tem o seu dedinho aqui, Thalita. Ah, com certeza, né? Agora o casamento, além da vida pessoal, tá no, na vida profissional. E tá dando muito certo. Eu tô... abracei, tô do lado dele. E tá bem bacana, tô curtindo todos os momentos, a gente tá se dando super bem. E o resultado tá aqui, acho que a gente tá super satisfeito, tava muito ansioso pra dar tudo certo, né? E deu, viu? E deu, né? Graças a Deus. Vamos curtir a festa? Vamos sim, vamos lá. Bora. Eu tô com a Natália, a idealizadora do projeto, Natália Mansur. Acho que já é figurinha tarimbada aqui em Santos, é isso? Poxa, tomara, né? Eu tô aqui no mercado, de volta aqui em Santos, há um ano só que eu abri meu escritório. Então, tô começando e espero ser um dos grandes nomes aqui na cidade. Bom, eu acho que hoje, né, os apartamentos, eles estão realmente muito compactos. Então, o que a gente quis trazer aqui para a loja, que é uma loja que não é tão grande, foi exatamente isso. Poder visualizar uma cozinha, um escritório na casa da pessoa. Então, foi isso basicamente que a gente pensou. A gente pensou bastante no fluxo também, né, das pessoas que vão estar entrando na loja para conhecer. Então, foi basicamente isso. Natália, e você normalmente fica aqui na loja ou você tem um atendimento no escritório? Não, eu fico no meu escritório comercial, que fica ali na Conselheiro Nébia, 703, sala 1703. E o telefone para contato? É 3345-6106. É isso aí, obrigada, viu, linda? Obrigada, tchau. Tchau, tchau.